Lorin diektel spetadores itau ho topik atual. Fretelin si halakon injustisa sosial iha Timor Leste. Sabaru semana ne Partido Frente Revolucionario Timor Leste Independente Fretelin ko nomor 13 sanolo resenida. Continua atividade campanha da Toluk e ha campo futebol em Naro Vila, posto administrativo em Naro Vila, município em Naro. E ha compromisso política lere anan Timor Hateten, banhira Fretelin Ukun durante Tina Lima, seta prioridade para a justiça. Tamba povo par, maka se resor problema injustiça e ha Timor Leste. Tamba ne Fretelin promete se lori moristiek ba povo Timor Leste. Combate buat semne. Familiarismo KKN, corrupção, nepotismo, abuso de poder, justiça, injustiça, tem que ralar com o Boatzeme. Para a gente nem povo lá ver sair vítima. O quão vai dar nem, Fretelin, nem princípio, mas que dá nem. Também dá nem, mas não. Mas não sou indiano, mas não. Isso é o todo a cara, Fretelin, mas não. Ao belo dia, a gente vai dizer, o único membro como membro sobrevivente, como de sobrevivente, entre a silência. Mas eu não vou na intolerância de hoje, não vou na América hoje, a tu colheu em mim. Eu ia fazer isso. Atividade de campanha na EGE tem participação máxima dos militantes, no apanhado de partido Fretelin, nem bem mais russo e posto administrativo a todo. Mal visse, a tu belo lico, inclui na Vila. Atividade de campanha na rede de segurança máximo, o CPN Tele, no apoio russo e FIFI de Tele. No rede de observação russo está no CNE, inclui observador internacional. Reportagem Herculano Gomes, TVE. Telespectadores, na fatem acompanha a tópica atual. A missa fila falou e tabou, tirei muito balão, turmai.